Bom, eu me ferrei bastante nessa temporada. Eu não passei do Esmeralda 4. Eu passei muito tempo travado no ouro, cara. Tipo assim, eu não entendi por que que o jogo me deixou travado no ouro. Mas eu, felizmente, ou o mínimo eu consegui fazer, que foi subindo pra platina. Depois eu consegui subir até o Esmeralda 4. E, bom, não teve muito mais além disso. Mas, de qualquer forma, eu normalmente não faço vídeo de gameplay. Primeiramente porque eu não sou tão bom assim. E segundo, que nunca funcionou muito no canal, né? Só que hoje eu tô fazendo diferente, eu decidi trazer algumas jogadas legais, usando mais tática e inteligência. Tem algumas balinhas também, né? Quando raramente eu decido jogar bem. Inclusive tem até dois 5Ks que eu fiz, assim, clutchzaço sinistro, e vocês vão conferir nesse vídeo, tá bom? E não se esqueçam que a gente tá sorteando ainda um passe anual premium, com tudo que você tem direito. A gente vai fazer esse sorteio no domingo, dia 5, às 5 da tarde, tá bom? O sorteio vai ser lá na nossa roxinha, corre lá, se torne sub se você quiser participar. E claro, meu muitíssimo muito obrigado a todos vocês que já foram lá, estão participando, show de bola, deram aquele salve. Muito obrigado mesmo, valeu rapaziada. E bom, eu espero que vocês curtam esse vídeo e a minha mira super trêmula. Mas nunca. Então pronto, tá ligado? Aí é foda, velho. Ele pulou na janela da sua frente. Ai, tô perdido. Banheiro, cuidado. Ah, tá a escada funcionando. Sim, mas já. Passando, liga, liga. Ai, quase atirei no Henrique. Tem um no ping, ó, espotado. Vai entrar a porta. Entrou, direita, entrou, Cardi. Ai. Vai ser direita ainda. Então, bom, muito viola. Resta um inimigo. Relaxa. Só Ing, calma. Astronomia, tá do seu lado. Boa! Valeu, hein. Jogou muito, hein? Missão aliada bem sucedida. Jogou muito, pai. Parabéns, né? É, jogou muito. Porra. Ele tá aqui no time 4, cuidado, hein. Entrou bomba, né, porta. E aí, Egger, tomei a flash. Peguei. Igual, onde tá vindo? Meu Deus, velho. Tem que ficar um fora, velho. Eu tenho que ficar fora desse ponto, porque esse cara do outro lado do nosso time é horrível. Onde? Porta aí, onde? Op 4, last operator standing. Pulou a escada. Nossa, joga muito. Disable it. Que amo, né? A gente consegue fazer, guys. A gente consegue fazer. Senhor Bunda Cagada, muito obrigado pelo follow, muito obrigado pelo seu subzinho, tá, mano? Pelo Prime, muito obrigado mesmo, tá? Seja bem-vindo, vai ter sorteio, eventualmente. Dronando ali, né? Mas vai pular, nossa, quando serve. Peguei um montanha, eu acho. Ó, tá em cima do sapão, mano. Na direitinha do sapão aqui. Calma, calma, não faz barulho não. Ele passou por causa do dragão, não tenho certeza. Passou, passou. Seu time dronou aqui embaixo, aqui, hein. Aqui, ó. Tá aqui ainda. Peguei o buck. Passou por corredor do dragão de novo, a finca. Peguei a finca, a Oza. A finca tá por ali ainda, mano. Em cima dessa sólice. Assim. Avançando em ai, você. Velho. É dois ali. Tá no. Sala de controle já. Embaixo do sapão. Atrás da mesa. Mano! Tá no paredão. Op 4 eliminated. Mission successful. Olha, que aqui é um lugar, tá? Espera um minuto aí. Tempo plantar. Que isso? Plantou. Peguei o plant. Onde? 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 Charuto, charuto. Tem um charuto e um subindo vermelha. Boa. 4 remaining.
Direita. 15 seconds left. Pronto. Time expires in 10 seconds. 5 seconds left. Boa, Henrique, jogou demais. Time limit expired. Vamos, guys, bora. Vamos fazer aquele paredão então, eu e você, Preacher. Bora. Insertion in 10 seconds. Vou seguir vocês, como você não comenta. 5 seconds to go. Segue nós. Eu vou tentar só descobrir se é Kaid ou Mute. Valoriza aí, Termite. Ok, os LEDs pelo menos levou o cara. Tá em cima. Mas... calma aí. Mas tem bandit também. Ah, põe. Tem bandit também. Ele queimou. Para que... aqui não pode... calma aí. É que tu tá vindo aí. Tem dois... cara lá na... peguei. Marca aí, dá bala nele. Sabe... não tem drone. Consegue dronar? Fica safe, drone. Não tem drone. Gadget. Tá aqui. Ah, tá. Calma aí. Vou usar o gadget. Vamos, guys. Ele foi infantil nessa, você não acha? The diffuser is no longer in your possession. Changing mags. Taking a look around. Gemini's out of commission. Friendly, last operator standing. Four last operator standing. Onde está o outro? Na direita, full, vamos ver ali. Já peguei o exame já, mano. Aqui, ó, tá no ping aqui. Pode plantar. Meu Deus do céu, velho. Jogou muito. Pô, não tem liga do azul. Casa principal. Entrou, tá no corredor já, a porta do. Tá, mas tá na cozinha, dropou, dropou, tá ouro, tá ouro já, tá ouro já. Mais um. Pegou do ouro. Dana tá mirada. Subiu em cima da minha. Azul, cadê? Cozinha, último. No mesmo pixel lá, o que você matou aí, Bana, pai. Tá aí. Só no da cara, valoreza, guys, valoreza. Se dropar, eu tenho um carro. Esquerda, abriu. Boa, perfeito, guys, boa, perfeito. Ó, janela rádio e o outro deve estar construção.
Acho que ele entrou lá na construção também. Por que eu tô vendo esse cara embaixo, mano? Defuso de caveira. Construção. Boa! O noguinho vai me mamar. Isso é uma máquina? Isso não é um Jäger, não? Mata o cara aí, velho. Vai. Pode ir, eu também. A eletrofone, sim. Mano. Construção, porta construção. Tem uma manchiga aí. Porta construção, guys. Me quebrou, velho. Passei, vou fazer boa, plant. Boa. Só segurar aí a caveira. Era só explodir. Ah, por lá. É a caveira hoje. Boa, boa. Ele tava tentando pegar a caveira e não falou nada. Cara, eu odeio o TS. Ela mano. Falando, eu não quero tryhardar muito, não. A gente fazendo ataque de montanha. Abriu. Você pegou o buck, Lodz? Abriu o buck, calma. Você pegou o buck? Eu peguei o buck. Peguei um cara. Que demais! Reloading, cover me! A Yana vai vir de base. Tem dois ainda. Ele vai fazer granada. A Yana vai fazer. É, a Yana vai fazer nade de baixo. Oh, o cara ficou muito puto ali. Ah, ia ser um dor, travando. Ai, meu Deus. Só o Ace, rapaziada, nessa cara. O cara ficou muito puto. Você matou ele deitar também, né? O GC e eu matamos o cara. Só o Ace, ele não me tchau, trouxa. Entrou. Tá no bomb, no bomb, entrou bomb. Coffee, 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 coffee. Peguei um puto. Cara no coffee, cara no coffee. Pegaram o cofre? Cofre, cofre, cofre. Para de travar, velho. Peguei Ash. O defuso tá na lareira, tá? A minha pica é muito grande e o menor tá boladão. Pera aí, gente. Pera aí. Você perdeu pra caralho, mano. Bora, moleque, bora. O jogo não parou de travar. Duas saudades sequer, velho. Que porra foi essa, Henrique?